já começou eletrizante ali entre os dois atletas. Você poder se identificar. Escorregou. Partindo para cima dos atletas. Encerrado o primeiro round. Começou aí o combate, o segundo round. Dois atletas no primeiro round foram intensos ali. Agora no segundo parece que bom chute conectado pelo Iago. Despertou ali o Igor, viu? O Igor foi pra cima, abriu a caixa de ferramenta pra poder tentar finalizar isso. Mas Iago não parou, ó. Faz o alerta. Não é para lutar, não é para lutar. Tentou dar um chute giratório, mas escorregou. Faz ali. Encerrado aqui o segundo round. Aí para o terceiro e último round. Vamos ver se os atletas vão encerrar antes do cronômetro ou
vão deixar por conta do juiz. Olha, um belo chute rodado ali, tentando empregar ali um bom combate. Vamos ver ali, dois atletas tentando se estudarem, parece que falta ali um pouco de gás, mas não desistir, continua ali fortemente no Samado, segurou e deu um contra-ataque, um contra-golpe ali, tentando ali atacar. Olha, encostada ali, vamos ver. Tentando clinchar, mas alemãozinho já alemãozinho incentivando para o combate. Continuando ali o combate. 10 segundos para o tempo. Aí, encerrado o terceiro round. Vamos para a decisão dos juízes. Vamos ver quem será o vencedor desse combate. Vencedor é o do Banner Vermelho! E a...